é o Felipe com mais um vídeo aqui no canal. Episódio número 9 do MS2. Eu vou ficar aqui tiro 5 com um ônibus que é lá de Hamburgo, galera. Aqui no mapa de Curitiba, PRT. Então bora lá. Você é a linha Boa Vista, bairro Alco, tá? Pode ficar aqui para os passageiros virem. Eu comprei a DLC de Hamburgo hoje, galera. Tá? Para quem que não sabe. Aqui porque eu sou, porque... Boa Vista. E nós estamos de Boa Vista, aí a gente vai pro bairro Alco. Comenta aí se vocês querem que eu volte com o Piarte Curado aqui no Curitiba BRT, tá? E comentem se querem live stream também, cara, ou MS2.
Galera, se vocês quiserem que eu faça live swing com biarticulata aqui em Curitiba, tem sim nos comentários, tá? Eu posso até fazer. Ai, que burro! Dá zero pra ele! Você quer que eu ia comprar lá? Como eu sou burro? Começou a sofrer.
Mais um ponto. Pagou a sopa. Thank you.
Chegamos. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal e falou.